Agora tá. O seu tá sim, a gente vai dividir o microfone, pode ser, Dorinho? Boa noite, pessoal! Com Mercúrio retrógrado, né? Eu não entendo de horóscopo, não tem nada disso. E o microfone pifou aqui já de começo. Bom, hoje o programa vai ser sobre o eclipse lunar, que é bem importante. Eu vou estar descrevendo o que vai acontecer, as causas. Aí acho que voltou o microfone. Som. E boa noite, Dorinho. Vem falar aqui. Boa noite, pessoal. Tudo bem aí? Tá sem som ainda. Enquanto isso, eu vou falando aqui sobre essa eclipse lunar para vocês entenderem como que ela funciona. Ela entrou aqui para a gente na América, a gente vai ter ela parcial, né? Mas ela não vai cobrir inteira, acho que vocês já deram uma pesquisada. Então, ela começou às 17, alguma coisa, e o ápice é agora, 18h30. Então, ela está parcialmente agora, nesse exato momento, e dentro do mapa astral, eu não entendo nada de astrologia, tá? Ela vai descartar os conteúdos na casa 6, onde entra o Sol em Vênus e Mercúrio. Para quem é astrólogo, sabe que o que eu estou falando. Mas aí, para quem não é, eu vou aqui... Som. Agora deu. Agora eu vou aqui falar sobre o que pode acontecer com essa lua, com essa eclipse lunar, né? Que é diferente da eclipse solar. Bom, toda eclipse é para a gente tirar tudo aquilo que não presta, rever nossos conceitos, trazer tudo aquilo que está atrapalhando para nossas realizações, enxergar o oculto do oculto, né? As pessoas que não conseguem enxergar suas realidades, enfim. Então, vamos lá. O que essa lua traz para assim, pro geral? Eu não vou falar de signos, mas assim, para o geral, que é a frequência que vai estar aqui na Terra, né? A organização no seu trabalho, no seu cotidiano, talvez você precise observar melhor esses temas. Então, pessoas que são desorganizadas, que nem eu, pessoas que não têm uma organização, tem que começar a se organizar, porque senão você vai lá na frente se perder. Esse eclipse, estão falando que vai durar, essa energia normalmente dura 6 meses, mas eu andei escutando alguns astrólogos, ele fica muito forte nesse primeiro mês, de hoje para a próxima lua cheia. 6 meses. Mas deu retorno aqui. Alguns astrólogos. Era só um pouquinho. Ele fica muito forte nesse primeiro mês. Só um minuto. Dorinho, o que você voltou, tem hoje? Voltou. Não é eu não, é que tá todo desregulado aqui. Você chegou em cima da hora, esqueceu? Nossa, eu vou dar uma piscada nele aqui. Trânsito, gente. É. Bom. Então, a gente tem que se organizar para que depois, lá no fundo, lá no futuro, a gente não venha se perder com algumas questões. Outras questões são possibilidades de mudanças, novidades, finais de ciclo e começo de outros ciclos. Então, nesse momento, vai ter muita quebra de relacionamento, pessoas que estão doentes, pode vir a ter um desencarne, porque a mudança, ela é muito profunda, é fim de ciclo, acabou, terminou. Não adianta insistir naquilo que não é para você, que não te faz bem. Não adianta você querer calçar o sapato, se você calça 37, calçar o sapato 34. Acabou esse esquema, agora a gente vai ter que realmente encerrar o ciclo, porque senão vai ser sofrido para quem quiser alimentar coisas que já tem que terminar. Relacionamento é uma coisa que vai ter de monte, esses casais que não estão alinhados, que não tem coragem de separar, por N motivos, vai ter assim uma quebra de relacionamento geral. Outras situações que pode ocasionar uma gama de sentimentos, depende da situação vivida, então pode ter muito medo, ansiedade, pode ter também pessoas que vão se demitir do emprego, acorda e fala, cara, não é isso que eu quero. Normalmente, quando a gente desperta a consciência e a gente está trabalhando com situações que não é da nossa frequência vibracional, não é a nossa missão de vida, a gente já quer sair fora. Então, muitas pessoas, de repente, vão cair fora, mas também podem arrumar um outro trabalho, um outro emprego naquilo que está proposto na sua linha da vida, aquilo que você combinou antes de vir aqui para a Terra, né?
Nessa situação de quebras de relacionamento, de você que também está brigada com a tua família, seria interessante fazer as pazes para que as coisas comecem a se organizar, né? Então, a terapia hoje, que seria boa daqui de hoje para 6 meses, é a constelação familiar. Ela está sendo bem indicada para que vocês consigam, né, as pessoas que estão em desequilíbrios com seus familiares, que vocês consigam, pelo menos energeticamente, espiritualmente, alinhar essas energias, tá bom? Então, vai ter também probabilidade de transformações no assunto como saúde, alimentação e hábitos. Então, por exemplo, às vezes você descobre que tem intolerância a glúten, como ocorreu com a atriz Isis Vilaverde, né? Que não é agradável, a pessoa começa a inchar, fica com o estômago estufado, dói para comer, né? E N motivos. Ou então, você está com muita facilidade de perder peso na balança, alô, para o pessoal que quer emagrecer, né? Você pode, vai ter muito mais, vai conseguir nesses 6 meses se motivar para fazer atividade física, emagrecer, cuidar da saúde, cuidar da estética. A estética também é importante porque ela está interligada com a autoestima. Uma pessoa que se olha no espelho e se acha bonita é uma pessoa que tem uma desenvoltura melhor profissionalmente, em qualquer situação, né? Então, as pessoas vão ter muito mais vontade de fazer atividade física. Então, aquele pessoal que estava se arrastando, sem energia, essa lua que está chegando aqui no eclipse, ela está trazendo ânimo, vontade, garra, tá bom? Então, trabalhe sua força interior e sua coragem para lidar com a verdade. Muitas pessoas escondem aquela coisa que traz da infância, aquele trauma, não quer trabalhar, e isso vai ser cobrado lá na frente. Vocês têm que tomar cuidado com isso. Porque tudo isso que está acontecendo quando tem essas eclipses, é porque a gente tem que tirar o oculto do oculto, varrer tudo que está errado e organizar para a nossa vida fluir. Pessoas que já estão ativas na espiritualidade, ativando a consciência, fazendo o seu caminho, o seu despertar, são pessoas que não vão sofrer com essa eclipse. Porque os astrólogos estão falando que essa eclipse aqui está meio complicada em relação a essas coisas. Bom, vai ter muita crise psicológica, de identidade, como eu falei, as pessoas vão ter que fazer realmente aquilo que elas vieram fazer aqui na Terra, né? Por exemplo, vou dar um exemplo aqui, vocês, é um artista, você pinta quadro lindo, maravilhoso, só para a família, todo mundo elogia, mas você é um grande executivo e você está lá sofrendo, não aguenta mais olhar para os seus colegas de trabalho, você vai se arrastando para chegar no trabalho. Mas dentro da sua linha de vida, você seria um artista bem-sucedido. Como a gente está cheio de paradigmas, né? Essa sociedade, ela impõe. Não, o artista morre de fome, você vai ser uma pessoa qualquer, ninguém vai olhar, você não vai ter esse significado para a sociedade por ser artista, porque essas coisas, infelizmente, existe o preconceito na sociedade, né? No que se impõe, a Matrix. Então, de repente, você vai sair fora desse emprego que você ganha milhões, vai assumir teu lado artístico, vai investir teu foco, sua energia, e você vai dar certo, porque você conseguiu mudar sem aquele medo, que é o medo que faz com que teus desejos não se concretizem. Bom, as psicólogas de plantão vão estar ganhando bem, porque muitas pessoas vão ter, né, esses ataques de identidade, vão precisar de ancoramento emocional para ficar forte, porque essa lua traz isso, né? Perdas. Vai ser uns 6 meses de muitas perdas, especialmente em famílias, idosos, né? Algumas decorrências de algo muito súbito, derrame, infarto, doenças prolongadas, infecções. Tomem cuidado, se cuidem, porque as perdas, elas vão ser muito rápidas. Finalizações, como eu falei, a chance de lidar com desapego e finalizações com um envolvimento de afetivo que precisa ser encerrado, porque se percebe que não é saudável, né? Vai acabar esses relacionamentos. Já falei do trabalho. Então, os efeitos positivos do fenômeno de hoje. Vamos lá. Como todo tem lado positivo, né, que eu vou falar agora, a eclipse lunar, que ocorre em 16 de julho, também pode abrir para os afetos positivos.
ser capaz de acessar conteúdos pessoais, emaranhados e complicados, mas que permite grandes transformações internas, excelente, por exemplo, para trabalhar alguma questão pessoal com terapia e constelação familiar, como eu falei. Conseguir colocar um ponto final em algo que realmente deixa para trás com muita força de vontade. Mulher, isso aqui é para você. Você que invocou com aquele cara há 5 anos, você acha que você vai ficar com ele e o cara só te dá um perdido, aí ele te liga daqui 10 dias, sai com você e fala que não quer te assumir, aí você fica toda apaixonada, achando que uma hora você vai mudar esse relacionamento, você vai conseguir. Há 5 anos isso não muda. É hora de você dar um ponto final nisso e abrir para o novo. Porque, gente, quando um não quer, dois não fazem. Não adianta a gente se iludir ou querer pegar, que nem eu pegar o Dorim que está aqui, e transformar ele em coisa que eu gosto. A gente é super diferente, né, Dorim? Oi? Não é? É, você viu, gente? Eu tô aqui, ó. Tô aqui trabalhando. Tadinho, ali tô aqui compartilhando com vocês, porque, gente, eu não sei o que foi hoje, você vê. A energia é tanta que, de repente, o microfone parou e a bateria estava carregada, tudo carregado. O negócio é assim, Pô, mas eu estava falando, Dorim, que a gente é super diferente. Em nenhum momento eu quis te mudar. Ele sempre quer me mudar, viu? Porque eu sou afogada. Eu quero tudo mudar. Gente, é o seguinte. Vocês que são, trabalham aí em sindicatos, esse negócio... Gente, eu sou mucamo dela, ela não quer fazer um registro pra mim. Eu tô aqui sofrendo todo dia. Ó. Você vê que ela chega aqui, ela quer tudo pronto. E eu, meu, tenho que colocar. Eu tô melhorando a imagem. Inclusive, vocês podem falar sobre a imagem, que foi trocada a câmera. Foi trocado, sabe, a posição da mesa. Vocês estão vendo que tá mais, sabe? Mas mesmo assim, eu arrumei a mesa sem aparecer esse branco que tá do lado, tá? Mas... já mexeu nessa. É isso que eu quero falar. Se você tem um companheiro e você fica lá, não, ele vai mudar, eu vou melhorar depois que casa melhora, esquece, gente. Aceita a pessoa do jeito que ela é, que dói menos, e a pessoa também tem que se aceitar. Porque essa lua vem para isso, as aceitações, o respeito, né? Você vê o outro e também respeitar o espaço do outro, né? E uma parte muito legal, que é o envolvimento espiritual. Não somente do lado da conexão, mas também com o processo de cura interior. Eu tenho muitos clientes que buscam a sua expansão de consciência. O que eu faço para ativar minha pineal? O que eu faço para me conectar mais? Gente, agora é a hora. Não existe fórmula mágica. Você vai lá na internet, 10 passos para você ativar a glândula pineal. 10 passos para você ser um médium. Cara, não existe. Não existe fórmula. Cada um é cada um acessa de uma maneira, mas existe sim a sua conexão com você mesmo, de você se desligar do externo, tentar se interiorizar, ver aquilo que não está mais fluindo na tua vida, tentar cancelar aquilo, se abrir para o novo, ou tirar aquilo da tua vida para que você consiga fluir com mais paz, harmonia. Então, assim, não existe um sapato 37, 38 para a gente falar, é assim que você vai ativar a glândula pineal, é assim que você vai ficar mais espiritual, porque cada um é cada um. Eu, por exemplo, medito quando eu vou fazer academia, por incrível que pareça, adoro meditar quando eu estou fazendo boxe, correndo, e tem gente que precisa estar na natureza, sair de São Paulo, das grandes cidades, tem gente que medita pintando um quadro, cada um é cada um, gente. Né? Então, a gente tem que começar a entender esse nosso lado, se conhecer mais, o que você gosta, o que você não gosta, ir atrás de situações que te elevem para você se conectar com o seu divino. E cada um sabe aonde aperta no seu sapato. Né? Então, é tempo de trabalhar as relações, sim, parar de ter preguiça, trabalhar. Ascendente Aquário Urano no fundo do céu, bom, para mim, estou falando grego, mas eu vou explicar aqui. Muitas pessoas podem passar por inesperadas mudanças pessoais, familiares, residências, que vão desde a surpresa como cônjuge, até então, a gente já falou, de repente resolve partir, bom, isso a gente já falou, de relacionamento, acidentes, a gente tem que tomar cuidado. E esse conteúdo eu peguei da Vanessa Tuleski. E eu achei muito bom a maneira como ela simplificou essa situação. Bom, pessoal, para a gente poder passar nessa lua, para a gente evitar essas percas, essas situações que a gente não quer, na realidade, né? Não estou falando do apego, mas para a gente
poder ficar mais tranquilo, mesmo que passe por essas situações, a gente fique mais conectado com a nossa essência, em mais equilíbrio, para que isso não chegue a interferir no teu dia a dia. Nós vamos hoje fazer uma ativação com as câmeras luminosas acturianas. Deixa eu abrir aqui, peraí. Aqui, eu estou no computador. Eu tenho que rezar para a bateria não acabar, que eu consegui esquecer. Não, tem meia bateria, dá ainda, dá, né? Uma hora. Deixa eu só ligar aqui. Dorinho, você quer falar alguma coisa? Gente, vocês sabem o que quer dizer Arcanjo Rafael? Ou o seu nome, significado Deus cura? O Arcanjo Rafael é o curador, por excelência, quem faz um pedido sincero e acessa o seu ser maravilhoso, sempre será atendido e sempre será curado. Quem quer que diga que Deus ou este arcanjo não quer ou não pode curá-lo, precisa trabalhar o perdão em níveis muito profundos. Esse arcanjo cura sem meditação, nem cirurgia, para aqueles que confiam nele, em seu amor, para que em mim ou em seu ser mágico tenha como seu melhor amigo, ele é um dos sete espíritos que estão na presença do Senhor. O médico divino Rafael, arcanjo, administra um banco de órgãos. Às vezes, há pessoas que têm órgãos muito deteriorados devido a circunstâncias diferentes. E é uma boa ideia trocá-los por outro. Através do código sagrado 447, desde a grande ser, porém solicitar a mudança de órgão. Ele pode substituir um fígado danificado por um novo, o seu baço de órgãos, decisão deve ser deixado para ele. Então, gente, o arcanjo, ele cura qualquer doença, mas tem que ter fé. E é isso que vocês têm que ter fé hoje, em ativando esse eclipse lunar, né, Karen? Então, por isso que eu quis falar um pouco de Arcanjo Rafael. Às vezes, esse arcanjo cura um órgão doente, respondendo a alguém que lhe ofereceu vários códigos. Outras vezes, ele decide se pensa assim, o que é oportuno, mudar o órgão por um novo. Isso, gente, depende muito de você. É na fé que você acredita, que a Karen está aqui fazendo a mesa, é na fé dos decretos que ela está fazendo, é na fé naquilo que você tem aí dentro de você. Então, hoje, não é acreditar na gente aqui, é acreditar em vocês. O que muitos hoje precisa é lembrar que a data de limite de vocês está vencendo. O seu corpo não aguenta mais dar sinais para vocês que o limite está aqui, ó, e que vocês precisam acreditar mais em Deus e acreditar em vocês em primeiro lugar. Obrigado. Perfeito. Você sabe que eu comprei um livrinho, muitos anos atrás, de conexão com o Arcanjo Rafael, porque eu sonhei com ele forte num período que eu separei do pai da minha filha. Eu sonhei com ele mesmo. E aí eu resolvi comprar algum livro que falasse sobre ele, porque eu não tinha ideia quem era ele, apesar de sonhar com ele, depois eu fui descobrir que ele era o Arcanjo Rafael. E lá ensinava a gente fazer os pedidinhos para ele, você pega uma folha sulfite ou uma folha transparente, você pega uma pena ou algo que vai escrever, molha na água e escreve com água. Os seus pedidinhos, dobra, esconde numa estante, em algo assim, pede com vontade. E daqui uns 3-4 meses você lembra, pega essa carta, lógico que foi você que escreveu, você vai lembrar que aquilo se resolveu. E resolve mesmo. Bom, hoje eu peguei o logorito para ajudar aqui nessa ativação da mesa multidimensional com os acturianos. Então, essa solicitação de cura avançada tecnológicas luminosas dos acturianos, eu já estou com ela pronta, porque ele é o material do meu trabalho com a mesa, com meus alunos. Mas mesmo assim, se vocês quiserem, vocês podem fazer ela a hora que vocês sentirem necessidade. Eu vou estar disponibilizando a partir de amanhã. Vocês pedem no e-mail espacogalactica, com dois L's, @gmail.com ou pelo telefone 981783270 no WhatsApp. No meu canal eu sempre deixo linkado os locais onde você pode pedir
o material da mesa que a gente faz, isso para todo mundo. É só vocês lerem, se conectam, que é rapidinho com os acturianos. Pensou nos acturianos, eles já estão aí, viu? Eles estão aqui para isso. Independente disso, eu vou abrir a mesa para que a gente possa fazer essa ativação. Essa ativação, ela é rápida, ela vai subir conscientes de luz, vai curar vocês no que vocês precisam, porque não adianta a gente estar aqui nessa terra todo capengando, a gente tem que estar com a saúde ativa. Vocês façam também os pedidos que vocês desejam para que esses 6 meses sejam positivos, de harmonia, paz, regeneração, né? E principalmente ativar o consciente de luz de vocês para que vocês fiquem muito mais conectados com o que é divino e perfeito, tá bom? Então vamos lá. Eu sou um ser divino participando da frequência de Gaia, Mãe Terra, e peço aterramento trazendo as energias da seiva dos nutrientes da Terra para calibrar em mim, em todos vocês aqui dessa live, ancorando nossas árvores da vida, abrindo nossas pétalas de luz, trazendo o banho cósmico e nossa consciência. Sou firme em meu propósito divino, sei que existe equilíbrio entre minha alma e Gaia, firme em meu propósito que está localizado em meu cosmo interno e externo. Eu invoco agora o bem-amado Arcanjo Miguel e suas legiões de luz para ativar ao meu redor e deste ambiente sagrado um circuito eletrônico de proteção que é invencível e vulnerável, onde nenhuma energia de baixa vibração, elemento perturbador, energia desarmoniosa, desqualificada possa permanecer ou penetrar. Decreto invisibilidade perfeita para que todo esse trabalho se faça na luz, paz, amor e compaixão. Eu sou a presença da fonte divina que me envolve seu chamejante manto de luz prata, mantendo-me invencível e vulnerável agora e sempre. Eu sou, eu sou, eu sou. Eu me conecto somente com a luz divina do Criador para que eu receba agora e sempre somente a verdade na sua verdadeira pureza, na minha consciência divina, ativando o meu corpo crístico em total conexão com a luz do Criador. Ativando minhas 12 chamas sagradas da pétala do coração interna, me conectando com o perfeito alinhamento da Mãe Terra no tempo real universal. Ativando o meu Cristo interno para que a verdade cósmica se alinhe no meu eu sou, para que eu seja instruída, conectada, entrelaçada na consciência divina dos nossos irmãos acturianos e minha egrégora de luz. Eu me conecto nesse instante com os amados acturianos para a abertura desta mesa e peço permissão ao Cristo interno de todos vocês aqui desta live. Para ativar a sua Merkaba e acesso à fonte divina e o arquivo akáshico necessário para este trabalho. Sempre na verdade honra divina. Ativa a proteção crística que eu possa fluir com a luz em perfeita conexão, com a minha consciência divina e amparo do plano espiritual acturiano. Deus Pai Mãe Todo-Poderoso, está feito, está feito, está feito, assim é, assim é, assim é. Pessoal, eu estou aqui com o amparo de algumas alunas que estão, cada uma nas suas casas, ancorando junto. Então, hoje a mesa vai ser mais forte, porque nós vamos fazer junto. Vocês não estão vendo elas, mas eu sei que elas estão aqui. Elas pediram para participar. Eu quero deixar um beijo para vocês. E justo hoje que as alunas estão assistindo, eu consegui dar uma derrapada aqui na proteção. Mas nada é por acaso, né? Então, vamos lá? Eu vou falar eu... Aí vocês falem em voz alta o nome completo de vocês. Se vocês estiverem em algum lugar que vocês têm vergonha, podem pensar em voz o nome completo, que tem que ser o de batismo, tá? Não é o de casado. Então, vamos lá. Eu falo o nome de vocês completo. Wagner, bonitão, Alves Nascimento. Peço aos acturianos que me assistam agora e concedendo-lhe a minha permissão para realizar todos os procedimentos de cura, bem como toda intervenção cirúrgica, se forem necessário. Peço-vos que me levem durante a noite, através do meu corpo etérico, agora mesmo, aos computadores acturianos, na câmera de síntese luminosa, na espaçonave acturiana, para que circulem as suas energias luminosas de alta frequência em todos os meus 32 corpos sutis, com as minhas 12 dimensões paralelas de consciência. Depois disso, peço que ancorem e ative a tecnologia de integração das grades enquanto eu ainda estiver deitada na câmera de síntese luminosa. Peço uma inclusão do programa de aumento de consciente de luz no meu campo energético para que, aos poucos, meus gradientes de luz no meu cardíaco aumentem e eu possa ascensionar todo o meu ser. Vou dar só uma pausa aqui. Se vocês tiverem uma música 528 Hz, por favor, coloquem, que o Dorinho esqueceu de colocar aqui a música pra gente, que tem que ser feito com música essa ativação. Vamos lá. Tá bom, pessoal. Ó, voltando à música.
Opa, perfeito. Com essa tecnologia, os arturianos fazem circular a luz de alta frequência pelo sistema das grades de uma forma isolada e específica, em vez de diluí-la por todo o corpo, como antes. Sua função é fortalecer, curar, energizar os sistemas da grade do corpo. Então, vamos começar de novo aqui. Eu peço ao Senhor Arcturus e aos arcturianos que me levem no corpo espiritual, em sua espaçonave, e me coloquem na câmera de luz arcturiana. Eu peço permissão para ter aula sobre aprimoramento pessoal com os arcturianos através da câmera de intercâmbio de informação. Invoco o Senhor Arturo, Sanat Kumara, de Jalku, e peço-lhe a graça divina de acelerar a minha evolução para que eu possa, assim, cumprir a minha missão espiritual na Terra. Eu peço ao Senhor Arturo e os arcturianos que me levem no corpo espiritual, em sua espaçonave, e me coloquem na câmera de luz arcturiana. Então, vocês vão pedir um banco de ascensional com um poderoso efeito de cura sobre o corpo físico de vocês, tá? Peçam agora. Por exemplo, eu tenho dor, eu tenho muito problema na vesícula e eu perdi minha voz, voltou só no domingo. Então, eu vou pedir, em especial na minha garganta, meu chakra aqui, para construção do aumento de consciência de luz em meu cardíaco. Eu peço permissão para ter aula sobre aprimoramento pessoal com os arcturianos através da câmera de intercâmbio de informações. Eu invoco o Senhor Arcturo, Sanat Kumara, de Jalku, e peço-lhe a graça divina de acelerar a minha evolução para que eu possa, assim, cumprir a minha missão espiritual na Terra. Peço-vos que levem a câmera de mecanismo para curar meu corpo físico, emocional, mental e espiritual. Estou ciente que não existe neste universo problema físico que não sejam capazes de curar o uso desta câmara. Eu vos peço especialmente que tratem e curem o problema do meu... Aí falem o problema, tá? Exemplo, pedra na vesícula, quem está com câncer aproveita e pede. Então vamos lá fazer os pedidos. Pode ser também problema emocional, até falta de grana, quem tiver aí. Ok. Fazendo com que eu me restabeleça, recupere toda a minha saúde integralmente e minha vitalidade. Solicito a descontaminação e correção genética de todos os corpos envolvidos na doença. Eu peço que normalize meu sistema endócrino, as taxas de colesterol e que um sistema lumínico seja ativado. Peço-vos uma varredura, checagem e limpeza completa nos meus 32 corpos de teta, correção e verificação de anomalias do meu DNA, no meu padrão glandular e endócrino. Desbloqueio com todos os chakras e todos os pontos do meridiano do meu corpo físico. Eu peço a remoção de todo tipo de implantes, chips de ordem multidimensional e holograma no meu corpo causal. Eu peço-vos que gerem e ativem os 12 filamentos do DNA e transfira do meu corpo etérico ao meu corpo físico. Eu vos peço, por favor, que ancorem a tecnologia eloica de purificação do prana. Então, vai produzir uma ventania que vai limpar todo o nosso ser etérico, tá bom? Para eliminar todo o muco, todas as impurezas etéricas dos meus meridianos, chakras, nádis, veias, artérias, capilares etéricos. Eu peço que ela se miniature em todos os meus chakras e abra os compartimentos de cada um deles. São 7 níveis e 3 compartimentos. Então, vamos lá? Agora, vos peço que a equipe PAN repare qualquer dano etérico, lesão nervosa ou vazamento da minha coluna vertebral. Eu peço também que me levem à câmara do amor e da alegria para que eu aprenda a ser feliz e amar sem medo. Muito importante. Eu invoco o Senhor Sirius, Sanat Kumara, além dos técnicos ajudantes do templo e da equipe de cura arcturiana, e peço-vos a ancoragem durante o sono de todos os pacotes de luz que contém informações das universidades superiores de Sirius. Peço essas informações luminosas sejam programadas na minha mente subconsciente, no meu sistema de 4 corpos, para favorecer a minha futura missão na Terra e o aumento de consciente de luz e aceleração ascensional. A placa eletrônica dos arcturianos. Eu solicito ao Senhor Arcturus que ancorem tecnologias da placa arcturiana, da grade dimensional e implante da placa eletrônica
plenamente em todos os meus 36 chakras para que se realize em mim a conclusão da sétima iniciação. Então, vamos lá? Começando. Grade de chakra tridimensional, grade de chakra tetradimensional, grade de chakra pentadimensional, grade de chakra hexadimensional, grade de chakra heptadimensional, chakra coroa, chakra terceiro olho, chakra garganta, chakra coração, grande chakras octadimensional e grade de chakras enedimensional. Ok. Eu selo com a rapidez do relâmpago pela luz do grande sol central com o poder de 12 zilhões vezes 12 zilhões do grande sol central. Está feito, concretizado. Amém. Qual ferramenta a gente precisa? Opa, saindo da Matrix, vamos lá. Nós somos seres de luz, filho de Deus, pai e mãe, ativando a luz do hipercubo em nossa consciência e em todos vocês aqui dessa live. Iluminando o nosso hipotálamo, nos conectando com a Catriel, desligando a Matrix da Via Láctea, deixando fluir a nossa consciência e nossa alma, organizando a verdade cósmica em nossas células, átomos e moléculas. Qual outra ferramenta a gente precisa? Perfeito. Nós somos seres de luz, filho de Deus, pai e mãe, regenerando em nós todos aqui dessa live nossas atitudes e compreensões em perfeita luz do Criador, transmutando e equilibrando todo o nosso ser. Qual outra ferramenta? Fechou, pessoal! Então, vamos lá. Eu sou um ser de luz, ser divino, entregando este trabalho ao comando acturiano para que entregue no livro sagrado de Deus Pai e Mãe e que seja reescrito sobre a luz Cristo que testemunhado pelo nosso Espírito Santo, reordenando o nosso fluxo em ação, agradecendo essa oportunidade de transformar nosso ser em luz divina, abundância e cura. Perfeito. Pessoal, para quem não conhece esse material que eu acabei de ler, não é meu, ele é do Dr. Joshua Stone. Vocês podem comprar os livros dele. Ele era muito conectado com os acturianos, então ele conseguiu trazer essa síntese luminosa, que são as câmeras de cura dos acturianos, de regeneração. Para quem não conhece, está chegando aqui, conhecendo esse trabalho, os acturianos, eles são expertos em tecnologias de cura, de proteção e de regeneração à humanidade. O que, que eles querem? Eles querem que a gente viva no aqui e agora, porque dependendo do que você faz aqui no aqui e agora, você consegue co-criar um futuro melhor e até aquilo que você fez de errado no passado consiga ser arrumado. Então, o mais importante é a gente viver no aqui e agora, sair da ansiedade. Então, o aqui e agora é importante, a gente tem que estar em cura, conectado e aqui e agora. Você quer falar alguma coisa, amor? Vamos lá, pessoal. Minha vez agora, né? Bem-amado São Germain, auxilie-me governar a energia do meu corpo físico, dos meus sentimentos, dos meus pensamentos, derramai-vos vossa luz sobre mim, para que eu possa, com a vossa ajuda, enfrentar e encarar as situações e superá-las. Mestre São Germain, não permita que eu conserve velhos hábitos, que eu continue relembrando os meus insucessos do passado. Auxilie-me a invocar com humildade a lei do perdão, para que eu possa tornar-me livre ao perdoar e ao ser perdoado. Amado Mestre, desejo que a voz sagrada chama violeta seja ancionada sobre as minhas criações passadas, que todas essas energias contaminada seja transformada, purificada, requalificada através da chama amorosa do coração divino de Mestre Jesus. E agora vamos lá, gente. Bem-amada presença divina, eu sou em mim. Bem-amada, amado aseccionado, Mestre Saint Germain, Arcanjo Ezequiel e Santa Ametista, poderoso Arturus, grande Sanatia, bem-amada Kuan Yin e todos os seres que servem a Terra com o fogo violeta. Nesse momento, peço que todos os anjos do fogo violeta vibre e chame o fogo violeta do amor
e da luz, e que liberte todos vocês nesse momento com a liberdade e o amor, todos os corpos que estão aprisionados, físico, etérico, mental e sentimental, através da sua áurea e de suas atividades e oportunidade, através do seu lar e da sua profissão. Fazer isso para cada pessoa que neste momento está passando por essas situações difíceis. Ó reino dos elementais, ó reino da natureza, dos pássaros, das criaturas, quadrúpedes, cada um vivente na cidade, ou no país, ou em todo o mundo. Amém, amém, amém. Que nesse momento a chama violenta queime todas as energias negativas e todas as coisas negativas que estão atrapalhando na sua vida. Que abra a energia para o bem entrar dentro da casa de vocês. Graças a Deus. Amém. Bom, eu vou agora encerrar a mesa e eu vou fazer uma meditação muito rápida mesmo, na qual vocês podem estar voltando nessa live, ficar escutando ela, para a gente ativar o nosso DNA em luz, tá bom? Deixa eu encerrar a mesa primeiro, para a gente já entrar na ativação. Trouxe o Defensor aqui para nos ajudar. Então, vamos lá. Eu sou ativar a matriz divina em todos os nossos corpos em teta e multidimensional, organizando e requalificando todos os nossos chakras, ativando a nossa kundalini sagrada, desde o chakra central diamante da terra, alinhando um manto de luz eletrônica na presença divina do eu sou, com cordão de prata ativado, subindo até o chakra causal, ativando a coluna de Hércules, banhando com a seiva da Via Láctea, todos os corpos multidimensionais. Ativando os cristais do chakra coronário, conectando com o meu corpo de luz, alinhando a minha pineal, seu sistema endócrino, envolvendo o corpo físico, ancorando uma espiral, inserindo a reconexão do DNA sagrado com os 13 filamentos divinos, conectando o campo atômico da chamatrina, experimentando a consciência, permitindo experimentar o campo da fonte de Deus Pai, Mãe, Gaia, ativando e limpando as cargas cromossômicas de luz, alinhando, organizando, recalibrando os corpos em teta e multidimensionais. Ativando o cubo de Metatron de cada célula, átomo, molécula do corpo físico de todos vocês aqui dessa live, ativando o cubo de Metatron em todos os seus corpos sutis, despertando o seu corpo para a luz e para a sua ascensão. Ativando o cubo de Metatron enquanto a gente dorme em todo o nosso ser, curando e regenerando todo o nosso corpo físico. Que Metatron acompanhe toda a ativação do cubo de Metatron de vocês. Código alma, código espírito, desativando e limpando todo o arquivo negativo, transformando, transmutando em luz, paz, amor, coragem e determinação. Da mesa multidimensional acturiana, agradecendo meus irmãos acturianos por mais esse trabalho. Está feito, concretizado, amém. Então vamos lá. Vamos fazer 3 respirações compridas. Né? Aquelas que vocês conhecem de puxar o ar, segura, solta. 3 vezes para a gente entrar no estado de relaxamento, apesar que essa mesa já faz isso. Então, vamos lá? Eu vou falar, eu não vou fazer respiração porque eu vou ativar vocês. Então, vamos lá. Puxando em 3, porque tem gente ansiosa e não vai conseguir no 4. Então, vamos lá. Puxando. 1, 2, 3. Segura. Solta em 3. 1, 2, 3. Solta assim, ó. Segura. Puxa. 1, 2, 3. Segura. Solta. 1, 2, 3. Segura. Puxa. 1, 2, 3. Segura. Solta. 1, 2, 3. Perfeito. Pessoal, agora relaxem o corpo de vocês. Vamos imaginar o Sol Central Galáctico. Quem não consegue ter essa visão, imagina o cosmos, aquela espiral cósmica. Lá no meio existe um Sol Central que está pulsando, jogando agora fótons de energia com frequências elevadas para que a gente consiga se conectar. Ela vai atravessando toda a galáxia, vai chegar aqui no nosso quadrante do nosso sistema solar, vai para o Sol de Alcione, nas Pleiades, também para Sirius, trazendo esses ventos solares aqui para a Terra. Ok, nós vamos agora receber essas frequências do Sol Central Galáctico, ativando o nosso DNA sagrado. 12 filamentos do DNA sendo ativados,
em sucesso, prosperidade, segurança, saúde, determinação, coragem, amor e tudo o que vocês desejarem. Vocês vão começar a sentir o corpo leve, um aroma cósmico entrando dentro das tuas células, moléculas, átomos, transformando o núcleo de informação nos quarks, nos GANs, respirando toda essa informação que a gente acabou de, eu acabei de falar. Quem precisa de mais coragem, respira a coragem. Imagina uma cor, a coragem tem uma cor, imagina essa cor. Que cor que você está respirando? Essa cor, cada um vai imaginar a sua cor. Ela pode ser azul, verde, laranja, rosa, todas as cores. Cada um com a cor que necessita agora, respira ela, traz para dentro do núcleo da célula. Com toda a informação necessária que você necessita, saúde, despertar, consciência ativada, inteligência, espiritualidade, inteligência emocional, compaixão, caridade, sabedoria, paz, harmonia, amor com a família, integração com a terra, com Gaia, com a natureza. Nesse momento a gente vai projetar essa cor que a gente recebeu, nós vamos emanar dentro do nosso coração para a terra. Todos nós vamos nos conectar agora através de uma luz que sai do nosso cardíaco, nos conectando e preenchendo a terra com muito amor, regeneração, os mares se acalmando, a terra se acalmando também, pedindo perdão à Gaia por todo o mau uso da energia empreendida aqui na terra, conectando com o nosso divino, com o amor universal, liberando tudo que não vibra na luz de Cristo, imaginando um canhão de luz enorme em volta da gente e vocês liberando como se fosse uma fumacinha preta, tudo que não vibra na luz, tudo aquilo que você não quer mais, joga fora agora, sopra se quiser, deixa aí, tá indo, tá indo, tá indo. Não se preocupem que isso daí tá indo dentro da nave Santa Esmeralda para ser regenerado, transmutado em luz, paz, amor e compaixão. Nesse momento você agradece, agradece a terra, agradece sua ancestralidade, ao corpo físico que você está aqui na terceira dimensão, agradece a sua abertura para a quinta dimensão, para que você possa sim acessar os irmãos cósmicos, a sua conexão com o seu Cristo interno, com o seu eu divino, ativando tuas pétalas sagradas do coração para que você vibre no amor, na luz, na compaixão, para que você tenha discernimento de qualquer atitude que você vá ter daqui para frente, com respeito e responsabilidade, trazendo dignidade a esse planeta Terra e a tudo que tem nele. Agradece, podem abrir os olhinhos. Acho que isso daí foi canalizar, que eu não estava preparada. Quis começar aquela meditação geral do sol central, mas foi isso. Bom, pessoal, eu não fecho os olhos e fico aqui para cá e para lá, porque eu que comando a TV, né? Como vocês sabem, eu e a Karen, somos nós dois aqui que fazemos a TV Galáctica. E agora, nesse momento, a gente inclusive está pedindo ajuda de vocês para vocês compartilhar, dar curtida. Você que quer ter um programa aqui na TV Galáctica, por favor, entrar em contato, tá? Você que tem conteúdo espiritual, que você tem alguma coisa para falar. Gente, é profissional para entrar aqui, tá? Então, existe sim uma troca energética de dinheiro, que não é caro, cabe no bolso de qualquer um,
E a gente está precisando de mais apresentadores para a gente crescer essa família. Se você conhece alguém, fala, pode ser terapeuta, espiritualista. A gente está querendo pessoas de várias vertentes, tá bom? A gente está aberto aqui para a pessoa trazer conteúdo e compartilhar nessa nova terra, nessa nova energia que está entrando, a quinta dimensão. A gente precisa ter um conhecimento, trazer pessoas que realmente sabem o que estão falando, que tem cases também de sucesso na sua espiritualidade, na sua expansão de consciência, para estar compartilhando aqui com vocês. Então, se vocês quiserem ajudar a gente aqui no TV Galáctica, por enquanto, é só dar um like, compartilhar com os amigos de vocês, compartilhar para quem necessita dessas energias. No YouTube, principalmente, vocês compartilhem, deem joinha, comentem, que isso também o YouTube vai entender e vai fazer com que chegue no maior número de pessoas possíveis. É dessa maneira que vocês podem estar ajudando a gente aqui no TV Galáctica, tá bom? Pessoal, e você que mora aí na região de Campinas, mora em Limeira, por esse lado aí de Campinas, eu e a Karen, a gente vai estar em Campinas aí numa Feira Mística, até aqui, é Feira Mística. Ah, eu vou palestrar lá e fazer vivência. Eu vou estar fazendo atendimento lá, a entrada é gratuita, tá? Uhum. O estacionamento também é gratuito, olha que maravilha. É a Estação Cultural de Campinas, Praça Floriano Peixoto, gente. Vocês anotaram aí? Qualquer coisa eu vou estar deixando uma descrição, vocês podem entrar no WhatsApp aí da TV Galáctica. Outra coisa, gente, estreia meu programa amanhã com uma novidade que eu nem contei pra Karen. Você que tem um vídeo aí, tem alguma coisa para contar, se você mandar pro WhatsApp da TV Galáctica aí um videozinho de um minuto, amanhã eu vou escolher 5 vídeos e vou estar colocando no ar. Eu e a Karen vamos escolher. Ai, que legal, com conteúdo aí. Com conteúdo, eu vou colocar na programação. Outra coisa, a Karen falou de psicóloga, amanhã vou estar entrevistando a Ana, né? Isso, a Aninha. A Aninha vai estar aqui com a gente, às 8h15, amanhã às 20h15, programa do Dorim e convidados, onde eu vou ensinar banhos, onde eu vou ensinar como você pode limpar a sua empresa, limpar a sua casa, dicas, tá? Então amanhã tem tudo isso e mais as dicas da Aninha também. Perfeito. E o cara da cobra vem? Não, não vem. Ah, e eu fiz uma propaganda no domingo, deixei até a cobra enrolada em mim. Ele não vai dar para ele vir, infelizmente ele tá com um compromisso aí. Que pena, mas ele vai vir na próxima. Gente, um beijo para vocês, pensamento positivo, conexão com o seu eu interior. Pro pessoal que estava falando aqui, acho que a Repolês disse que estava lá com a família toda reunida, escutando a gente no escurinho. É, pessoal. Um beijo para vocês e para a família toda. Um beijo para todo mundo do Facebook, do YouTube, aqui do Instagram. Sintam-se abraçados, porque agora quem tem que fazer a vez é a gente. Nós temos que ter atitude e responsabilidade por tudo daqui para frente, tá bom? Pensamento positivo e é só amor. Beijo para vocês. Beijo no coração, pessoal.